Terminologia parlamentar. Suspensão dos trabalhos. A Assembleia Legislativa pode suspender o seu funcionamento sob proposta do seu presidente e após ouvida a conferência dos representantes dos grupos parlamentares. A Assembleia Legislativa não pode ser suspensa por mais de 3 vezes, nem por períodos superiores a 20 dias em cada sessão legislativa.